Este ano é diferente, é com os carrinhos, não é? Este ano é com os carrinhos, está bom? Está tudo ok, meu amigo? Está tudo ok. Está a dar um bocadinho de trabalho, não está? Mas nada se faz sem trabalho. Tudo se faz. Tudo se faz, isso é verdade. Vou a começar de lá de cima e para baixo. Está certo. Quem faz, faz como deve ser. Quem não quer fazer, fica em casa. E assim o que aqui? A pessoa. É bonzinho. É bonzinho, é? É bom, não é assim. Também é pastor, não é? O espetáculo. Senhora, não é querer estragar, o senhor é o melhor táxi que tinha cá no nosso trabalho. O senhor está aqui. Já não tem. Já não conduz ou não tem táxi? Já tem táxi, mas já não funciona. Você faz muito bem, está na hora de descansar também. Isto também, ó, é uma vida também dura de taxista. É chateinho. Cada cliente com a sua personalidade. Cada qual tem que comprar. Não é bem assim. Às vezes é bem assim. Não é bem assim. Isso era borracheiro, é? Era. Vendia borracha, vendia borracha. Já percebi. A moda do Brasil, o que eu fazia era borracheiro. Aí era. É bom. É verdade. Não é borracheiro, é borracheiro. Borracha, borracha. Borracha. Aqui. Olha os nomes da chega lá. Indecêncio. É muito indecêncio, não é? Já não vou falar nisso. Já está passado. Está até indecêncio. Ah, está, não é? Uma menina, já recebeste teu pãozinho ou ainda não? Já fui comprar com os colates. Também é parecido com pão. É parecido. É para comer com pão. Quem é que não gosta com os colates? Antigamente era assim, ó. E ninguém se queixava. Pois é. Hoje há pão de todas as qualidades, colates de todas as qualidades. Todas as qualidades. Ah, bem bom. E agora que eles querem? Nem mais nem menos. Nem mais nem menos. Olha, isto é tudo aqui da Ribeirinha, não é? O nosso condutor, as carreiras estão paradas agora. Está parada agora, não tem que ser. Eu trabalho na EVT. Estou a outro assunto agora. Não era na EVT que sou trabalho. Ah, é um outro, é o dos altares. É que é. Faça aqui. Mas não é verdade. Mesmo com mentiras. Vou ver. Tem muita mentira com a minha mão. É tudo que se diz, é, vem. O pai de Zé Luís. O senhor também não quer entrar em bailinhos de carnaval? Não. Isso não pode ser Luís. Eu sou amigo do Zé Luís. Trabalhei com a Lina também. Faz mal. Também se me vi bem, não vi nada que preste. Não vale a pena. É verdade. Eu sei. Está mais ou menos, em carreirete. É verdade. Mas vai correr bom. Vamos passar para ali. Eu consigo abrir ainda. Está bom, senhor, não é preciso endireitar. Isso está tudo direito. Bom, também. Está mal? Eu estava a desviar para as outras, mas também. Eu tenho visto umas coisinhas também da internet, dentro da área que só faz. Como o kiwi, o tomate que se corta tudo e depois enrola-se tudo e fica numa flor. Vem de noite. Sim, sim. Quem é esse senhor? Está na janela. Eu sei que ele está na janela, ainda sei que é uma janela. Olha, faz mal, tio. Olha o. Não faz mal, não faz mal. Não. Vem à música, não é? Vem à música. Aí é? Tá bom.
Thank you.
Não falta muito, não falta muito. Quer dizer, a gente invade o centro de saúde, dá cabo de vocês. Não se parte assim de qualquer maneira. Não, tá bom. Olha, olha aquilo que está cheio. É para estar. Triste cinema, homem. Sim, tá bom. A senhora está aí, parece uma atriz aí de óculos escuros, não é? Tem que ser, tem que ser. Está tudo? A gente agora vai ver ali em baixo se a coisa vai correr bem ou não. Vai correr de certeza. O senhor José está bonzinho? O senhor José está aqui. Está a tomar duche, não é? Não faz mal, não faz mal. Deixa estar. Oh, Sr. José, como é, homem? O senhor está sentado a ver televisão? É, vou ver televisão. Ah, mas a televisão tem tempo, agora é cá para fora. É verdade, está lá. Quer servir? Obrigado. Queres sentar um bocadinho? É, já. O que é que se está a passar aqui, ó? Olha, isto é alguma equipa de futebol, isso é o Sporting, o novo Sporting, não é? Não, é que parece que vão... Quem é? Oh. Isso é a nova equipa de Sporting, não é? Parece que vai haver uma série de decisões agora depois do jogo de hoje. Ah, isto é lindo, é lindo. Andaram a falar mal da gente e agora parece que... Quando a gente fala mal dos outros, o nosso vem a caminho. É verdade. Eles andaram com os e-mails. Que completamente. E agora, afinal, a ratoeira caiu em cima. Foi, dele. Sim, senhor. Parece a caixa dos e-mails estava meio errada. É verdade, é. Bruno Carvalho, o Benfica tinha que ir para a segunda divisão. Bruno Carvalho, que viesse aqui para a ilha que a gente tratava dele. É verdade. É verdade. Ó, João, acabou-se, homem, acabou. Thank you.
cabelo ainda. Esse cabelo está aí a mais. A cabeleireira ainda decotou o resto do cabelo. É verdade, ó. Vou disparar. Era um cabeleireiro, ele estava assim meio. Ah, ele estava na beba. O maior voo daqui da nossa terra. E em pão é uma loucura. É. Quantos pães é que andaram? 12 mil pães. 12 mil? Vamos parar. Só ajuda este ano ou na parte? É só ajudar. Gosta de ajudar. Este ano já foi à corda uma vez, não foi? Foi no dia de maio à fonte. É verdade, vou bem, não foi? E vou agora aos recados. São para ir. Está bom. Sim, senhor. Um grande abraço. Até à próxima. Olha, igualmente. Obrigado. Muito bom. Se cruzou para aqui? Desbarato. O senhor Refresco disse que é à volta de 12 mil, está certo? É, por aí. 50. Oh, Mel. E para isto também mais contentores, não é? É verdade. Poxa. Vem para aqui nesta carrinha e lá dentro guardado. Poxa. E para toda a gente que vem. Aí é, e são disparados. Aqui na sociedade, é? Está ali dentro guardado. Ali no... O senhor João estava a dizer que é à volta de 12 mil, não é? Que se mandou cozer de pães ou não? Deve ser, se ele disse que era, deve ser. Deve ser, ele anda sempre a par da situação, não é? Ele anda e os outros ajudam, não é isso? Até que ajudou o povo. Mas está. Nem mais. Está a correr bem, mesmo assim. Muita gente ou menos gente em relação ao ano anterior? Tem tido muita gente. O tempo quando ajuda, ajuda tudo. Inicialmente passia pouca gente, mas as pessoas agora, esta hora, que são chegando para aqui, não é? É uma hora, certa hora que as pessoas levantam, se vêm aqui para recolher o seu bolso, forem à serra. É verdade. Agora vêm aqui a. O fato de ser pão de leite é uma particularidade que traz as pessoas cá. Atrai. E é muito gostoso o pão. É verdade. Quem é que cozeu passa a publicidade? Foi a provocação do Xerense. Xerense, sim senhor. Muito obrigado, um abraço e força. Olha o que vai aqui de pão. Ouça. É muito pão, é sim senhor. É verdade, é uma época muito bonita.
cá. A medicina veterinária, é? Quem é que só está a tratar aqui estes companheiros, não é? Há de caça, não é? Está bom. Isso está tudo saudável, nenhum de bons. Já percebi, ele é de fora, é? Fora da freguesia ou de fora da ilha? Há de Porto, é porque o outro cantava a nível internacional fora da freguesia. Tem um de Porto, um da Terceira, um da Madeira e um de São Miguel. A Madeira é um jardim, não é? Só que o seu Alberto João já não está lá, mas continua a ser jardim, não é? É verdade, passa agora a ser o Croave, também um Croave bom que está ali. Está bom. Está a gostar aqui do Bodo ou não? Sim. No Porto falta pão. É, no Porto é parecido ou é mais ou menos igual? Não oferecem pão. Não se faz nada disso, não é? Arriguei. Não percebi? Arriguei. É diferente, não é? E é nessa altura também que fazem lá fora? Faz. É hoje? Mas não oferecem. O que é que o fez vir aqui? Ver como é que isso funcionava? Aqui à nossa terra, foi? Para conhecer um bocadinho a nossa terra. É tradição desde o ano passado. Cada país tem a sua maneira de fazer e de as coisas, não é? Que é a mesma coisa. Como é que o senhor se chama? Tem nome ou não foi batizado ao nascimento? André. Está a explicar aqui como deve de ser ao amigo. Guia turístico que agora, aqui na Ilha Terceira. Isto é assim, a gente só vai se receber. Cada um de nós tinha a preocupação de saber minimamente as teorias, as tradições, para quando recebesse. Sabes porquê? Exatamente. Acho que sim, um mínimo, ao menos. Isso não é? Mesmo. Sim, senhor. Boa estadia a vocês, obrigado. Igualmente. Filmar o seu João Pacheco de Lima, a sua netinha, o filho e companhia. Estou a falar bem ou não? Está muito bem. Eu não leio muito o Jornal da Bola, mas dentro do possível a gente vai. Seu João, é aqui destes lados, não é? Ou o senhor é um homem de toda a ilha? Eu sou o natural de Santo Amar, da freguesia da Ribeirinha. Sim, senhor. Portanto, corre desde a Serra até Santo Amar. É Santo Amar. Neste momento, o meu primo, Dr. António Lopes, é que dá uma função toda aqui. Sim, senhor. E o senhor vai dar o seu apoio. Eu, quanto não seja moral, não é assim, Sr. João? Sim. Mas está a correr bem? Está uma maravilha, um espetáculo. Sim, senhor. O senhor está de luto, Natan? Morreu a minha sogra. Oh, pai, não sabias, mas pesa-nos, olha, não sabias, sim, senhor. Um grande abraço e até à próxima. Obrigado. Muitas felicidades e um bom trabalho. Obrigado. Leandro, isto engorda. É uma coisinha, engorda. Mas eu já sou gordo, já não me engorda mais. É assim mesmo que se fala. É melhor, então vai ser melhor. Ora, já vou ver. Shalom, saúde. Está noiva. A gente vai voltar lá para os carros. Só vem. Será que o senhor está a filmar? Com quem nós as duas? Ele não tem roupa. Ele não tem. Já mudaste as velas hoje ou não ainda? Ainda hoje não mudei velas, tá, mas bom. Amanhã talvez. Não te esqueças a embraiagem também. É, também. E o travão é o principal no final. Ah, sim, vinha só da minha irmã que está. Não, eu filmo a mim, queres ver? Oh. Olha aqui já, oh. Não é fácil. Muito obrigado. Agora é para descontrair, agora é para descontrair. Já está. Devagar.